Membros da diretoria do Instituto Brasiliense de Direito Público, IDP, ilustres homenageados, alunos e ex-alunos do IDP, profissionais da área jurídica, familiares, senhoras e senhores convidados, boa noite. O Instituto Brasiliense de Direito Público Privado, IDP, apresenta as boas-vindas a todos para a cerimônia de lançamento do livro Crucificação e a Democracia, de Gustavo Zagrebelsky, pela série IDP Saraiva, e que nesta oportunidade o IDP também estará prestando homenagem aos autores da série IDP Saraiva. Informamos aos presentes que este evento está sendo transmitido em tempo real pela internet para todo o Brasil no site do IDP, www.idp.edu.br. Este cerimonial cumpre o dever de apresentar as escusas do senhor ministro Gilmar Mendes, que encontra-se na cidade de Veneza, participando da 87ª sessão plenária da Comissão de Veneza, órgão criado pelo Conselho da Europa para difundir a democracia através do direito. A doutora Dalide Correia, diretora-geral do IDP. Professora doutora Júlia Ximenes, diretora-geral da Escola de Direito de Brasília, EDB. O ilustre palestrante, conselheiro do Conselho Nacional de Justiça, CNJ, professor doutor Marcelo Neves. Nós convidamos os ilustres integrantes da mesa a ocuparem seus lugares, por favor. Senhoras e senhores, o livro Crucificação e a Democracia trata da relação do comportamento bíblico de Pilatos em face da democracia. Teria sido democrática entregar ao povo a decisão sobre a vida ou morte de Jesus. Zagrebelsky critica a interpretação de Hans Kelsen, segundo a qual o comportamento seria democrático, pois não partiria de uma noção absoluta de verdade, sustentada por Jesus, submetendo ao método democrático orientado pela busca da decisão popular, que se legitimaria independente do seu conteúdo. Zagrebelsky sustenta a tese contrária. Tanto o dogma do Sinédrio de Jerusalém quanto a escepsis de Pilatos seriam incompatíveis com a democracia, porque ambas instrumentalizavam o povo como meio adequado a seus fins. O autor defende a concepção de democracia crítica, conforme o ethos da possibilidade. Conclui afirmando que o comportamento de Jesus, embora não possa ser considerado democrático em virtude do contexto histórico, estaria mais próximo da democracia crítica ou democracia da possibilidade. Neste momento, abrindo a sessão de pronunciamentos desta cerimônia, convidamos para fazer uso da palavra a professora doutora Júlia Ximenes, que é diretora-geral da Escola de Direito de Brasília, EDB. Bem, boa noite a todos. É com muito prazer que eu começo esse evento proferindo pequenas, breves palavras, na verdade, em primeiro lugar, parabenizando os autores aqui presentes, né? O professor Paulo vai já fazer referência justamente à história dessa, de toda essa coletânea, vamos dizer assim, de obras. E o meu papel aqui é mais, todos, muitos aqui já foram meus alunos, sabem, inclusive, da importância que eu sempre coloco da pesquisa. E muito justamente da questão do IDP Saraiva advém da questão da relevância que o IDP tem concedido à pesquisa, ao tratamento acadêmico dos estudos aqui nessa instituição. Então, como nesse sentido que eu coloco, antecipo, antes do professor Paulo ainda contar um pouquinho mais sobre todo esse processo, a importância, inclusive, de publicação posterior aos trabalhos, de incentivo àqueles que estão iniciando, àqueles que estão em andamento nas suas pesquisas aqui conosco, tanto na graduação agora, quanto na pós, quanto no próprio mestrado. Tá? Eu fico muito feliz com a presença de todos aqui, que isso representa realmente um importante passo para a nossa escola acadêmica que nós estamos construindo aqui. Tá? Obrigada. Concluída a fala da senhora diretora-geral da EDB, nesse instante, para que se pronuncie sobre a parceria da série IDP Saraiva e apresentar o ilustre palestrante, com a palavra o professor doutor Paulo Gonet. Boa noite a todos. É uma alegria a gente estar aqui comemorando esse momento em que nós estamos celebrando o êxito dessa parceria IDP Saraiva na publicação do material elaborado por pessoas de Brasília ou de doutrinadores, como é o caso do livro que está sendo apresentado hoje, com o qual o IDP se afina no seu propósito aí de divulgar as ideias jurídicas mais importantes para o debate jurídico que é travado no país. Eu gostaria de começar agradecendo à editora Saraiva, que acreditou nesse projeto que foi idealizado pelo professor Gilmar Ferreira Mendes. O professor Gilmar Ferreira Mendes é o verdadeiro pai deste selo IDP Saraiva. Eu me lembro bem do dia em que ele chegou com essa ideia e com o estilo genial do ministro Gilmar Mendes, que está sempre com inquietação intelectual, assim, nós precisamos de ter uma fonte de produção do saber de Brasília. Nós precisamos ter que Brasília seja conhecida como uma sede de produção de ideias jurídicas. E já que no IDP nós temos esse propósito de conseguir formar aqui um grupo de pensamento aberto para todas as correntes, dedicado ao mérito, por que não nós não conseguimos um espaço para produzir o que o IDP produz? Um espaço para produzir o que o IDP quer apresentar para a nação, que revele a nossa identidade. E daí a ideia de os professores do IDP poderem publicar os seus trabalhos nesse selo que a Saraiva concordou em abrir conosco. E a ideia também de termos um espaço para que os nossos integrantes do programa de mestrado pudessem mostrar para a sociedade o resultado das suas pesquisas. E um espaço também em que outros alunos, outros amigos do IDP, outras pessoas dispostas a expor as suas ideias no âmbito aqui do IDP, também pudessem não espalhar as suas perspectivas para além dos muros aqui, das paredes da nossa sede. Essa ideia ela foi subitamente exitosa. Hoje nós estamos, eu tive a informação, que são mais de 100 mil exemplares vendidos dos 24 volumes que compõem hoje a série do IDP Saraiva. Então, para a gente celebrar esse êxito dessa ideia tão fecunda do ministro Gilmar Mendes, do nosso professor, o nosso amigo Gilmar Mendes, nós tivemos essa ideia de compartilhar com os autores dessa série IDP Saraiva, a quem a gente deve o êxito desse empreendimento, comemorarmos juntos esse momento. E, ao mesmo tempo, que isso servisse de estímulo para que outras pessoas que também se sentem dispostas a compartilhar os seus conhecimentos, as suas reflexões, sentissem também animadas a apresentar trabalhos e produzir conosco o que uma escola de direito de Brasília deve fazer. Agora os senhores vão ouvir a apresentação do livro pelo professor Marcelo Neves. Parece que o protocolo diz que eu devo apresentar o professor Marcelo Neves. Isso é quase que uma heresia. O professor Marcelo Neves, basta dizer o nome que todo mundo já conhece. Teve uma vez que eu recebi um livro grosso, de mais de 100 páginas, com tipos bem minutos, e com o nome do professor Marcelo Neves na capa. Eu disse, bom, deixa eu ver, deve ser mais um estudo daqueles que a gente não perde, né, do professor Marcelo Neves. Era apenas um resumo do currículo do professor Marcelo Neves. Daí que, se o resumo do currículo tem 100 páginas, imagino o tempo que eu vou levar dos senhores para que, se eu quisesse fazer uma exposição breve dos feitos maiores do professor Marcelo Neves. Talvez baste os senhores ouvirem, né? É uma experiência única ouvir o professor Marcelo Neves. Mas, só para dizer duas ou três palavras, o professor Marcelo Neves é doutor, pós-doutor, professor das mais conceituadas universidades da Alemanha, da Suíça, da London School of Economics, da Inglaterra, professor da USP, foi professor da Universidade Federal de Pernambuco, mas o maior dos títulos do professor Marcelo Neves, né, é professor fundador do curso de mestrado aqui do IDP. Então eu passo a palavra para o professor, para o conselheiro do CNJ, professor Marcelo Neves. Então aqui é para frente, tá bem, certo. Então, boa noite, prezado professor Paulo Branco, professora Júlia Ximenes e doutora Dalide Correia. Eu agradeço o convite, também à professora Flávia Vera, o convite que me foi feito para participar desse evento. Também aqui na ausência, também agradecer ao professor e ministro Gilmar Mendes, que também me transmitiu inicialmente o convite. Eu quero também cumprimentar os presentes aqui, aqueles que estão lançando o livro, e os estudantes em geral, cumprimentá-los e os professores. E também dizer que é um prazer estar mais uma vez aqui numa escola que eu participei não só na fundação do mestrado, mas antes já na especialização, alguns cursos entre o período de 2006 e 2009 no mestrado, 2004 a 2006 na especialização. Então é um grande prazer para mim poder também ter a oportunidade de falar de um livro que reputo muito interessante pelo enfrentamento de um tema que antes eu tinha tratado rapidamente quando enfrentei a essência e valor da democracia de Hans Kelsen, en passant, tratando desse tema do Pilatos, o próprio exemplo que é tratado aqui, eu trato em termos de Leviatã, en passant, e procuro também fazer uma crítica um pouco diferente de Zagrebelsky ao Kelsen. Eu vou ser curto porque atrasou muito em face a algum problema que houve daqui na parte inicial, então vou procurar ser um pouco telegráfico para não prejudicar o final da solenidade, o lançamento do livro e também o lançamento, não só desse livro, mas também dos juristas que estão aqui presentes nesse momento. Então, o livro é Crucificação e a Democracia, de Gustavo Zagrebelsky, e eu vou inicialmente tratar do contexto, o contexto da crucificação, qual é o tema básico aqui. O que o Zagrebelsky coloca não é afirmação de veracidade, porque evidentemente um agnóstico, um ateu vai dizer isso é uma bobagem, isso é uma criação sem fundamento. Então essa não é a questão de veracidade da narrativa bíblica do Evangelho. O que ele põe aqui é que no Evangelho surgem certos paradigmas que têm um caráter de atemporalidade e levantam, certos paradigmas, levantam problemas para a sociedade, no mínimo para a sociedade ocidental, até o presente. Então, nesses elementos paradigmáticos é que interessa, em relação a esses elementos, é que interessa uma reflexão sobre o caso Pilatos Jesus. Então, o que se põe no caso? A decisão, e eu coloco aqui a não decisão de Pilatos, porque aí fica dúbia realmente a posição, porque é uma entrega, um abandono àquela multidão, àquele povo, entre o Sinédrio de Jerusalém e o povo. Quer dizer, naquele momento há uma imputação que vem do Sinédrio, que é formado por sacerdote, tem o sumo sacerdote, e aquela decisão no órgão, ao mesmo tempo jurídico e religioso, não havia diferenciação suficiente, isso Zagrebelsky deixa claro, entre essas esferas de vida. Então, surge e se apresenta a Pilatos por alguns elementos procedimentais, precisava, naquele caso, da posição do representante de Roma, principalmente para o tipo de decisão que seria tomada no caso, que seria a morte. No momento naquela decisão, o que é que ocorre? Entregada a Pilatos, o Pilatos, como se sabe, a lavagem de mãos significa que se entrega ao povo. Entrega-se ao povo, entre aspas, aquela multidão ali presente, a competência para decidir. Nesse contexto, se discute no livro, eu não posso apresentar o livro todo, é muito mais interessante ler, que ele é rico literariamente, a questão do silêncio de Jesus. Jesus, ele não se dispõe, em alguns momentos ele fala, não se dispõe a responder a Pilatos. Então, esse silêncio implica exatamente duas compreensões de verdades que são incompatíveis. O modelo de Pilatos romano é o modelo da verdade grega, vinculada a uma busca de algo que é conhecível, enquanto a verdade para Jesus era outra coisa, era a revelação de algo que deve ser reconhecido de certa maneira, cabe ao outro reconhecer. Então, a verdade, o Jesus era a verdade como revelação. Então, dessa maneira, o que o Zagrebelsky diz, o silêncio era uma forma de apontar para o outro, eu não preciso argumentar, eu não preciso falar, como eu sou a própria revelação da verdade e da vida no sentido de essência, o outro tem que me reconhecer. É claro que aqui pode se interpretar tanto uma arrogância da verdade absoluta, como também a procura de não usar força, não impor a verdade, mas buscar que o outro tenha essa capacidade de reconhecê-lo. E, nesse contexto, surge a distinção que o Zagrebelsky traz da cultura hebraica entre misfat e reb. Quer dizer, na misfat é o nosso processo triangular com o juiz, ou angular, como queiram, com o juiz tendo um terceiro a decidir. A reb é um tipo de modelo onde o ofendido e o ofensor se encontram e o ofendido procura convencer o ofensor de que ele merece uma compensação. Na verdade, aqui nós temos um pouco de juridicidade e moralidade no sentido análogo ao que o Habermas fala, que na juridicidade você tem um terceiro que impõe heteronomamente quando o conflito se resolve. Na moralidade você pode discutir até que o outro se convença, embora seja análogo, não seja a mesma coisa naquele contexto. Então, o que o Zagrebelsky diz é que no silêncio a postura de Cristo é a postura de buscar utilizar a rib como um procedimento de dizer, meu silêncio, ele é convincente. Eu não preciso, porque eu sou a revelação da verdade, estar argumentando. Então, é uma procura que o outro reconheça nele o ofendido, e não buscar, com a palavra, convencer o outro. É claro que isso é problemático para a ideia procedimental que o próprio Zagrebelsky depois ele começa ao criticar o Pilatos. Qual é a questão central? Então esse é o contexto. Qual é a questão central do livro? A questão central é um trecho, quer dizer, de Kelsen. Qual é a pergunta que Hans Kelsen põe em essência e valor da democracia em determinado momento? A postura de Pilatos, essa decisão ou não decisão, foi democrática? E qual é a resposta apresentada por Kelsen? A resposta de Kelsen. Kelsen diz, eu sou relativista. Todo absolutismo de uma verdade última, ele tende a ser totalitário. Então, a postura absolutista em relação à verdade e à justiça levaria ao totalitarismo. O relativista teria mais a ver com a democracia porque ele admite a divergência. E diante dessa divergência, onde não haveria um conteúdo último, verdadeiro, absoluto, nós temos que ter um método para solucionar nossas controvérsias. E o Kelsen diz, como tudo é relativo, em termos de conteúdo, toda a verdade é relativa, o único método numa sociedade para se legitimar é o método democrático, porque o procedimento de prevalecer a vontade majoritária implicaria em relativizar essa verdade e considerar aquilo que vale e que é vinculante como aquilo que decorreu de um método. Então, o que interessa é o método e não o conteúdo. Então, esse é o ponto básico e daí vem a verdade absoluta em Jesus, e Kelsen era um judeu, então o contexto cultural também pode, de certa maneira, apontar essa interpretação kelseniana. O Kelsen diz, Jesus foi antidemocrático, porque Jesus diz, eu sou a verdade e a vida, e quem não me seguir, quer dizer, estará no erro, e não merecerá, de certa maneira, a salvação e o respeito, no sentido imanente, a salvação transcendente, e imanentemente o respeito moral. Então o argumento é antidemocrático por isso, porque ele tem uma verdade absoluta. Pilatos, vindo de uma tradição romana e com tendência, vamos dizer assim, desvinculada desses pressupostos transcendentes, ele vai afirmar, e quando ele pergunta, qual é a verdade, qual é a tua verdade? Essa pergunta significa, há várias verdades, depende da perspectiva. Então, há uma relativização que Kelsen procura observar, embora seja problemático também, porque naquele tipo de cultura a diferença era insuportável, como eu falarei depois, quer dizer, a afirmação de Kelsen é que o Pilatos seria democrático, por quê? Porque ele disse, não há uma verdade absoluta, ninguém aqui é dono da verdade. E como ninguém é dono da verdade, só há uma forma de solucionar, principalmente em face do silêncio de Cristo, é levar ao povo, entre aspas, a decisão. Então, o método que Pilatos teria utilizado seria um método democrático e, portanto, seria mais legítimo do que a postura do próprio Cristo, do próprio Jesus. Então, essa é a argumentação básica do Kelsen, que, interessantemente, no Democracia, Socialismo e Capitalismo, de José Schumpeter, que, veja bem, o de Kelsen é de 1929, segunda edição, acho que a primeira é anterior. O Schumpeter escreve em 1941, e tem um capítulo que ele diz a democracia como procedimento, e ele usa muitas vezes método, método no sentido de procedimento, que é a linguagem da época do Kelsen. E ele, quando usa a democracia como procedimento, esse livro que é clássico, muito mais conhecido pelos cientistas políticos nas teorias sociais, mesmo no direito hoje em dia, mais conhecido do que o Kelsen, ele utiliza o mesmo argumento kelseniano. Tinha um colega meu que dizia para mim, um cientista político, rapaz, eu acho que eu fui ler o Kelsen, que tinha feito direito, ele disse, eu fui reler lá o Kelsen, o Schumpeter plagiou, Marcelo, plagiou e não citou, porque o argumento é muito parecido. E o que mais me impressionou, nesse caso de Schumpeter, é que o Schumpeter cita o exemplo de Pilatos. É muita coincidência uma expressão tão criativa de interpretação de um passo bíblico ser citado por Kelsen, da mesma língua que ele lia o alemão, porque ele foi escrever depois em inglês, mas lia alemão, então era um austríaco. Ele cita o mesmo trecho da mesma maneira do Kelsen. Só é claro que não é uma literalidade. mas não cita Kelsen, quer dizer, há o mesmo trecho bíblico, a mesma interpretação de Kelsen nessa visão relativista da democracia, que é a visão dominante nas ciências sociais de natureza, de escolha racional, nessa linha que predomina hoje a visão mais realista da democracia. Então, aqui teríamos a posição que o Zagrebelsky procura, evidentemente, criticar, e aqui vem um pouco também do contexto cultural. Está claro que, não, mesmo que não seja católico no sentido da fé mesmo, ele foi criado numa tradição católica italiana, e todo o argumento passa a ser no sentido oposto. Então, qual é a posição do Zagrebelsky? É que a esquepse e democracia seria a posição de Pilatos. A posição cética é incompatível com a democracia, porque o cético, como ele não acredita em verdades, ele afirma que o que interessa é o poder. Então, na postura cética de Pilatos, haveria uma instrumentalização da democracia, quer dizer, não haveria uma postura de afirmar a democracia. O povo, diante do cético, serviria para legitimar o seu poder, seria uma massa de manobra. E o Zagrebelsky também vai criticar a posição do Sinédrio, que seria o dogma. O dogma utilizando também a democracia, porque a multidão viria apenas pela incapacidade do Sinédrio de impor diretamente, por temer o povo. O Sinédrio procura apoiar também uma legitimidade pela aprovação da multidão. Porque se fosse uma decisão tomada naquele contexto, de cima para baixo, poderia, não se concebia claramente as consequências. E aí se começa a manipular um instrumento e oportunisticamente. Então, esse argumento fundamental do livro é que os dois elementos do cético, e que também trabalha o Kelsen, mas opta pelo relativismo, e o dogma, esses dois elementos são incompatíveis com uma verdadeira democracia. E aqui vem a crítica à concepção instrumental da democracia. A multidão ou massa é tratada como instrumento, como meio ou objeto. Ao contrário do que seria o povo na democracia, seria sujeito. Então, o fundamental para Zagrebelsky é que, nesse contexto, não haveria democracia, porque aquele povo, a multidão ou massa, e não propriamente o povo como sujeito, era um mero instrumento, objeto ou meio para satisfazer os fins dos céticos. Aqui ele também coloca a psicologia das massas, que é emocional, versus discussão racional na democracia. A multidão decidiu de acordo com um estado de psicologia das massas, tanto na tradição freudiana como de autores posteriores, ou seja, se perde a individualidade, se decide massificadamente, sem capacidade argumentativa, sem responsabilização pelos próprios atos. E aqui se levanta também esse argumento para criticar Kelsen. A ausência de procedimento imparcial. Aqui também se levanta. A democracia crítica, que ele chama essa da esquepse do dogma, derrota o Estado de Direito, porque não há possibilidade de se desenvolver procedimentos imparciais. E aí ele, num momento, diz, o que houve foi um linchamento. E um linchamento, que não foi usado no texto, no momento que eu admito que o futuro é aberto e contingente, evidentemente, toda a nossa decisão, ela pode ser algo que vai muito além daquilo que nós pretendemos, ou que vai aquém. E por isso pode haver constante, para usar uma linguagem de Rawls, que eu não gosto muito, mas de equilíbrio reflexivo seria o que o Zagrebelsky quer dizer. Sempre é possível haver novas reflexões e modificações em relação a isso. Então, ao escolher o silêncio, não haveria uma postura de impor alguém pela força. Não se tratava de força em Jesus, mas de que o outro tem a capacidade de se convencer. Então, apontava para a autonomia do outro, de certa maneira. Então, esse é um argumento básico, eu acho que é um argumento de alguém que foi construído e criado numa tradição católica, como o de Kelsen, era o argumento típico de quem foi criado na tradição judaica. E aqui minhas observações finais críticas para o que eu li, né? O que me parece que em alguns momentos o Zagrebelsky coloca é que o contexto histórico era incompatível com a concepção moderna de democracia. Quer dizer, o contexto histórico implicava insuportabilidade do dissenso da pluralidade. A questão, o que eles não observou, eu levantei antes, é que naquele contexto era insuportável qualquer desvio, qualquer dissenso das estruturas dominantes. Não havia noção de oposição institucionalizada, nem a admissão do protesto, como o Supremo agora admitiu que a turma possa pedir fumar maconha e legalizar. Quer dizer, isso aí, numa sociedade democrática, faz parte que o dissenso seja suportável. Enquanto num modelo desse, chegar um cara e dizer, eu sou a verdade e a vida, eu faço milagre, eu faço algo que é distinto da religião dominante, oficial, era insuportável. Exatamente porque o modelo moral religioso dava fundamento ao poder. Então esse amálgama de poder e semântica, estrutura de poder e semântica moral religiosa, impedia exatamente o dissenso e a pluralidade. Então não havia condições para se falar todos os bens do senhor da oikia, que pode estar fora da oikia. Oikia é o espaço doméstico físico mesmo. Oikos ou oikia era o espaço doméstico da economia privada e da família. Essa relação interna implicava um senhor, e todo mundo aqui era subordinado, escravo, filhos, mulheres, esposa, quer dizer, tudo estava subordinado ao senhor da oikia. A polis, só se reunia na polis os senhores das oikias. Então, como só se reuniam os senhores das oikias, a polis era um grupo de exclusão. A pretensão básica da polis é uma pretensão excludente, porque exatamente para ficar na polis tinha que ter o ócio, para não poder trabalhar e poder ficar discutindo a coisa pública homogeneamente com os seus pares. Então, não havia democracia no sentido moderno, até porque podia haver facção, mas não a ideia de oposição. Enquanto na sociedade moderna a pretensão é includente, a esfera pública democrática tem a pretensão de incluir, às vezes exclui muito, porque há problemas que são condições que faltam, pobreza, exclusão social, preconceito, mas isso são elementos que põem em xeque a esfera pública democrática. Portanto, a pretensão includente da esfera pública democrática se contrapõe àquele modelo que é um modelo excludente. E para concluir, nem Pilatos, nem Jesus, eu coloquei o singular aí porque teve comportamento que se aproxima da democracia ou que sequer seja avaliável à luz do conceito de democracia. Eu penso que tanto a conclusão kelseniana como a pretensão de Zagrebelsky de que Jesus se aproximaria, embora não fosse, se aproximaria mais do conceito de democracia crítica, pouco clara a distinção entre política e religião, porque o próprio Zagrebelsky, de certa maneira, admite, naquele momento histórico, nós tínhamos condições que hoje não estão presentes. Mas ele conduz o debate no sentido de dar uma final afirmação dessa aproximação maior. E aí nós ficamos muito menos como teóricos que refletem sobre a estrutura da democracia e muito mais quando tomamos uma posição dessa num debate que tem um fundamento subjacentemente e traz uma carga de postura religiosa. Então aqui eu findo essa exposição, agradeço a atenção, espero que pelo menos possa essa exposição provocar vocês a leitura dos livros. Muito obrigado. Senhoras e senhores, concluída a brilhante palestra do professor Dr. Marcelo Neves e a rica contribuição trazida a este evento, neste momento, cumprindo a nossa programação, passamos ao ato de homenagem aos autores da série IDP Saraiva. Se nós estamos hoje celebrando esse evento, o sucesso desse empreendimento, o crédito, o mérito todo é dessa ideia, desse lampejo de genialidade do professor Gilmar, que concebeu esse novo foro de divulgação das ideias jurídicas. O professor Gilmar Ferreira Mendes não está aqui, porque todos sabem como ele é irrequieto nas suas... no trato de assuntos jurídicos. Ele já está abrindo novas perspectivas na Europa para o pensamento constitucional brasileiro. Mas eu me aventuro a especular o seguinte: eu tenho a impressão de que o professor Gilmar Mendes vai ficar mais feliz, ficou mais feliz. O ditador dessa homenagem é o filho que ele tanto ama. Eu gostaria de entregar a placa. Nós solicitamos, então, ao professor Dr. Paulo Gonet para que permaneça ao lado da mesa diretora para proceder, então, à entrega da placa aos próximos homenageados. Convidamos agora Alexandre Sankiewicz com a obra Liberdade de Expressão e Pluralismo, Perspectivas de Regulação. André Rufino do Vale, representado nesta oportunidade pelo senhor Luciano Fuch, com as obras Estrutura das Normas de Direitos Fundamentais, repensando a distinção entre regras, princípios e valores, e a jurisprudência do STF nos 20 anos da Constituição. Damares Medina, com a obra Amicus Curiae, amigo da corte ou amigo da parte? Diogo Paulo Flores dos Santos, com a obra Terceirização de Serviços pela Administração Pública, Estudo da Responsabilidade Subsidiária. Leonce, com a obra Controle de Constitucionalidade Estadual, as normas de observância obrigatória e a defesa abstrata da Constituição do Estado-membro. O Dr. Léo não se encontra, mas será entregue posteriormente, com certeza. Com certeza ele deve estar vendo aí na internet, mas senão fica o registro. Marcos César Botelho, com a obra A Legitimidade da Jurisdição Constitucional, no pensamento de Jürgen Habermas. Outro abraço. Micaela Domingues Dutra, Capacidade Contributiva. Mohammad Al-Hassan Mahmoud, Direito Penal Marítimo, Zona Econômica Exclusiva, Soberania e Extraterritorialidade, a obra do autor. Renata Gonçalves Pereira Guerra, com a obra Iniciativa Popular Municipal, ferramenta de legitimação da democracia. Chamamos Rodrigo Albuquerque de Vitor, com a obra A Judicialização de Políticas Públicas para a Educação Infantil. Com a obra Manual de Direito e Processo do Trabalho. Senhoras e senhores, para a próxima entrega da placa, que homenageia os ilustres homenageados neste ato, nós convidamos a doutora Dalide Correia para que se dirija próximo, então, ao lado do homenageado, a doutora Dalide, diretora-geral do IDP, para proceder à entrega da placa a Paulo Gustavo Gonet Branco, que é autor das obras Curso de Direito Constitucional, a Jurisprudência do STF nos 20 anos da Constituição e Juízo de Ponderação na Jurisdição Constitucional. Nós convidamos a retornar a seus lugares os demais integrantes da mesa e, nesse instante, nós gostaríamos de informar que outros autores que não puderam estar presentes receberão suas placas pelo correio. E também nós gostaríamos de informar que existem obras em andamento da série IDP, da linha Direito Comparado. São estas: Reuniões e Manifestações, Fundamentos da Tradução, Direito Administrativo, Econômico, Geral e Direitos Fundamentais. Bem, senhoras e senhores, concluído este ato, informamos estar encerrado este evento. Agradecemos a todos que com suas presenças engrandeceram este evento, assim também como aqueles que nos acompanharam pela internet, e queremos convidar a todos para o coquetel com a presença de alguns autores que estarão autografando suas obras. Esperamos poder continuar sempre juntos, no caminho da confiança, na rota da sinceridade e no rumo certo. Uma boa noite.